Toto. E tal finte morte. Correggerò. É, vem cá, 5 segundos, obrigado. Até já, vai. Vai. Já estou na tua roda. Sim. Não vale a pena estarmos na cabeça do botão. Não.
Tia, não tenho nada a ver. Já está tudo partido. Ahem.
Nós somos a fuga. Esta não contou para o como. A seguinte é que conta para o como. É a seguinte grande. Há de ser lá para os 30 km. Estou a ouvir muito mal, Daniel. Agora já estou a ouvir bem. Não percebi o que disse. Este sprint não conta. Mas eu agora também não tenho aqui o mapa à frente, portanto não sei bem quais é que são.
Deve ser. Pode ir vendo no Zwift Power no live. Vamos, pá. Thank you.
Tens de conta, né? Não, não, eu não quero que eles roubem. Ok. Chega, chega, Sérgio, chega. Chega, deixa os outros trabalhar. São só dois. O botão já apanha. Já estou morto. No live, tens uma tab que diz live. Vais vendo os pontinhos com refresh de 30 segundos. Pois está tudo a guardar energia.
vou no molho, pá. Vou no molho. Sim, sim. Não, nós temos um ao lado do outro. É isso, nós estamos com 17.2. Sim. Está no dedo. Pois é, vai onde é que está o. Como é que ele está? Daniel. Dizia o nome. Sérgio. Não, não. Ok, pois vamos ver, isto ainda não acabou. Yeah. Eu vou aqui explorar territórios, mas eu estou aqui a explorar territórios nunca antes de navegares. Eu nunca fiz 60 km no Zwift, acho eu. Ainda por cima em prova.
Estes gajos não podem ver um portal, aceleram logo, pá. Estou aqui, no grupo. Estou mais atrás. Sobe. Máquinas. Não vais. Eu vou deixar de escrever.
Já. Temos a 1%. Ah, basta eu perder este grupo e lixo-me. Enquanto também nos gostam de segurar. É o fastest.
Primeiro, foda-se. Yeah, ok. Não consigo respirar ainda. Vamos abrir um como agora, não é? Foda-se. Oh, com graças. Ainda não consigo respirar. Ainda. E começa. Thank you.
Estou a rebentar! Estou a rebentar! Rebentei! Atrás, atrás! Estou aqui. Vai. Thank you.
Desculpa aí. Sim. Foi tu que me deu. É? Espera mais um bocadinho. Se calhar mais vale nós apanharmos o pelotão de trás. Senão vamos estar tarde.
a desgastar. Então, estão 30 segundos. Ah, é na geral. Agora vou começar a perder. Que é bom. Sim, mas não conta. Ou então, porque é B. Deve ser B. Yeah. Estou... Desculpa. Okay. Já meti na roda o outro. Estás vinha na minha roda, eu não largava. Mas pensava que ia me dropar. Tchau. So. Os gajos são da mesma equipa.
Abriu, abriu, puxa, puxa, puxa. Ah, esquece, esquece. Temos o botão atrás. Não vale a pena. Já, esquece. Não esqueci disso. E esses? Os perdidos. Yeah, yeah. Yeah. Pois só. Estou bem da comida já. Já não interessa agora. Sim, mas nós não vamos em grupo. Que é o número amarelo? Ah, sim, está cá, está cá. Já tenho... Está-se a aproveitar a roda de Sérgio. É forte, não é? Pô, são um FTP de 308. A gente nos podia puxar. Temos mesmo um botão já a apanhar-nos. Yeah. Ah, espero que eles não venham a puxar muito. Espero que eles não venham a puxar muito.
Deve ser para apanhar os gajos ali na frente. Espero eu. Não sei, não sei. Os bichos vão. Há gajos a fazer isso a ele. Eu perdi a roda. Sei lá, nem não sei nada já. Pá, eu amo o meu hábito. Eu não consigo fazer o contrário. Só consigo fazer em força, mas depois também expulo. Expulo rápido. Então, Sérgio, mas já não consegue, não sabe se há de respirar, se há de beber. Já não consigo disparar no combo. Tem
Eu explico.
Deve estar a subir o combo. Está a tentar fechar um grupo. Quer dizer, não sei.
Mas a nós não íamos a puxar, pá. Eu agora até te deixava jogar um bocadinho, Daniel. Okay.
Cuidado com o sprint agora. Epá, não, isso eu não quero é perder, ficar cortado. Destruiu. Thank you.
Thank you.
Obrigado, Sérgio. Sem ti não tinha acabado isto. Obrigado mesmo. Já parei.